program is for sure special, and it had a great impact on my life, both academically and personally. I've had amazing teachers and made great friends. We don't learn just about school subjects, but also about a lot of things we need in life. And it was crazy at times, but I would do everything again. High school helped me to thrive in life and become a better version of myself. I'm very proud to say that high school program was one of the best things in my life. It is really a priceless experience, and I would 100% do it 1,000 times again. I've gained and learned a lot from high school, and I'm really glad that I got to be a part of it. These 3 years of the high school program were not only about academic growth, but mainly personal. And I'm so grateful for everything I've been through, and I already miss it, all of it. Eu sou mãe de aluno Damas, fez o primeiro ano do high school em 2020 e agora 2021 vai fazer o segundo ano. Estamos extremamente satisfeitos com tudo que ele adquiriu ao longo do ano, mesmo sendo um ano bastante difícil, mas a evolução de João Vitor foi enorme. Né? Ele é um menino que ele não frequentou escolas de inglês anteriormente, então era o primeiro contato dele, de fato, com a língua inglesa, mas é de uma forma tão intensa. É uma imersão tão grande no inglês, com professores tão capacitados, né, nativos, que a evolução dele foi algo surpreendente para a gente e bastante satisfatório. E hoje, com uma intimidade enorme com a língua, conseguindo fazer textos, frases, se comunicar, assistir documentários, séries e filmes sem as legendas. Então, é uma coisa muito proveitosa, que vale muito a pena.